Bem-vindo ao nosso vídeo sobre o Presa Canário, uma poderosa e majestosa raça de cachorro originária das Ilhas Canárias. O Presa Canário é conhecido por sua constituição muscular e atlética, bem como por sua natureza destemida e protetora. Neste vídeo, veremos mais de perto 5 pontos positivos e 5 pontos negativos dessa raça poderosa e amorosa. Então, sente-se, relaxe, e aproveite para aprender sobre o destemido Presa Canário. Antes de prosseguirmos, preciso te fazer um pequeno pedido, em menos de 4 segundos, se você gosta de cães, se inscreva em nosso canal, para receber conteúdo exclusivo sobre o mundo canino. Muito obrigado! Agora vamos continuar. Primeiro falaremos sobre os pontos positivos. Primeiro, cão de guarda. O Presa Canário é uma raça forte e poderosa, tornando-os excelentes cães de guarda. Eles protegem ferozmente suas famílias e lares, e os defenderão ferozmente quando necessário. Segundo, companhia. O Presa Canário é altamente treinável, eles se destacam em tarefas que exigem força e resistência e são excelentes companheiros para donos de cães experientes. Terceiro, afeto. Apesar de sua aparência intimidadora, Presa Canário pode ser amoroso e gentil com suas famílias. Eles são ótimos companheiros, leais e protetores. Quarto, beleza. O Presa Canário tem uma aparência única e majestosa, com uma constituição forte e atlética que certamente chamará a atenção. Quinto, raridade. O Presa Canário é uma raça única e rara, o que pode torná-los um ótimo começo de conversa e uma fonte de orgulho para seus donos. São uma ótima opção para quem quer um cachorro que se destaque na multidão. Se você é um dono de cães experiente, possuir um fará você se destacar da multidão e encher sua vida de aventura e emoção. No entanto, como com todas as raças, existem os pontos negativos, e é sobre eles que falaremos agora, fique atento. Pontos negativos. Primeiro, precisam de liderança experientes. O Presa Canário é uma raça grande e poderosa, o que pode torná-los difíceis de manusear para donos de cães inexperientes. Eles exigem um líder forte e confiante que possa fornecer treinamento e socialização consistentes. Segundo, intolerância a outros animais, o forte impulso de caça e a natureza protetora do Presa Canário podem torná-lo agressivo com outros animais, especialmente animais de estimação menores. Eles podem não ser a melhor escolha para famílias com outros animais de estimação. Terceiro, independência. Presas canários têm uma forte veia independente, e pode ser teimoso às vezes, o que pode tornar o treinamento e o trabalho de obediência mais desafiadores. Quarto, desconfiado com estranhos. A natureza protetora do Presa Canário pode torná-lo desconfiado de estranhos, o que pode levar a um comportamento agressivo se não for devidamente socializado. Quinto, necessidade de treinamento e socialização. O tamanho e a força do Presa Canário podem torná-lo uma responsabilidade se não for devidamente treinado e socializado. Eles podem ser perigosos se não forem ensinados a controlar sua força e agressividade. Chegamos ao final. Embora o Presa Canário não seja uma raça comum, eles estão ganhando popularidade nos Estados Unidos e em outros países. Eles são uma ótima opção para donos de cães experientes, que procuram um companheiro forte e confiante, e acima de tudo protetor. Bem, nesse vídeo abordamos 5 pontos, mas não falamos de sua força de mordida, problemas de saúde, tamanho e tempo de vida. Isso ficará para outro vídeo. Se você gostou, deixe seu like e compartilhe.